Atenção, emissoras que integram a rede FPI. A primeira rede só com rádios da internet. Top de 5 segundos para a formação da rede. O mundo ouve. Rede FPI, a primeira rede de rádios, só com rádios da internet. Jarbas Duarte, o bom mais longo e emocionante do rádio. Jarbas Duarte, o maior gol do Brasil. Brasil! Vai começar o futebol, pois é, com muita garra e emoção. São 11 de cá, 11 de lá, o bate-bola do meu coração. É a bola, é a bola, é a bola, é a bola e o gol. Uma jogada emocionante, nosso time venceu por 1-0 e a torcida vibrou. Vamos lembrar a velha história desse esporte, começou na Inglaterra e foi parar no Japão. É coisa séria e é brincadeira, a bola vai e volta, vem brilhando no ar. E se o juiz apita errado é que a coisa fica feia, coitada da sua mãe. Mesmo sendo uma santa, cai na boca do povão. Pode ter até bolacha, tapé e empurrão. Só depois de uma ducha fria que se aperta a mão. Ou não. É o meu pra nada, então faltam 10 segundos. Bola longa para a área brasileira. Fica na esquerda agora com Orlando. Orlando para Pelé. Pelé domina no peito, de calcanhar para Zagallo. Zagallo prepara-se, tem Pelé. Levantou, Pelé entrou de cabeça para o árbitro e gol! Pelé! Brasil campeão mundial de futebol. É festa por todo o Brasil, corações ao amil, o tempo é de alegria. Não tem coração que aguente essa vontade presente de se ver mais um gol. É jornada esportiva, no seu rádio com força total. É a jornada esportiva, mostrando a garra do nosso futebol. Amigo torcedor, vai começar mais uma grande jornada no futebol ao vivo. Para você que navega no ar, na terra ou no mar, o melhor do futebol brasileiro. Aumente o volume que ele está chegando. Marrou Copa do Mundo. Roberto Brasil vem com Cafu, levantou para entrada da grande área, sobe a zaga da Holanda. Brasil, meu Brasil, Brasil. Marrou Fórmula 1. Ayrton Senna passou à frente da cabine e completa mais uma volta no Grande Prêmio da Bélgica. Ayrton Senna, Alain Prost, Nigel Mansell, os três primeiros colocados no Grande Prêmio da Bélgica. Marrou lutas. Pois é, Rey Mysterio, pelo apresentador oficial da programação da WWE. Vamos saber quem é que ele vem enfrentar. Bom, esse desafio aí. E esportes de várias modalidades. Vem pela esquerda o time do Brasil. Vai tentar de três. De três. Três pontos a mais pro Brasil. No ar, com sua web rádio Futebol ao Vivo desde 2008. Já passaram por aqui mais de 4 milhões de internautas.
internautas. Ele é um sucesso na internet. Usa todas as ferramentas para deixar ainda mais interativa a transmissão. Com bola rolando, não tem pra ninguém. E o gol é o mais longo do rádio. Claro que estou falando de você, Jarbas Duarte. Alô, gente do planeta Terra! Jarbas Duarte, Rádio Futebol ao vivo. Boa noite, ouvintes do Brasil. Está aberto outra vez o app da Rádio Futebol. Para você que navega no ar, na terra, no mar, num cantinho qualquer, nesse imenso globo terrestre. Arena, claro. Público chegando, já já a bola rola, amigo torcedor em São Januário. Mais um grande jogo. E você aqui ó, no app da Rádio Futebol. Vamos escalar os times. Olha o Vascão aí, ó. Tá escalado e definido no app do Futebol Show. Vamos todos cantar de coração. A cruz de Mal é o meu. Ah, Vasco da Gama, escalado com Fernando Miguel, Iago Pikachu, Osvaldo Henrique e Leandro Castan, Danilo Barcelos, Felipe Bastos e Raul. Vasco da Gama tem ainda Guarim, Rossi, Bruno César e Marrone. Quem comanda é o treinador Vanderlei Luxemburgo, que coloca em campo o 4-3-3. Vasco escalado definido, olha o Verdão aí agora! Quando surge ao viver de imponente, no gramado em que a luta o aguarda, sabe bem o que vem pela frente, que a dureza do prédio não tarda. E o Palmeiras... Ah, Palmeiras! Escalado também, amigo torcedor em São Januário! Fernando Praz é o goleiro, Mike, Luan, Gustavo Gomes e Vitor Luiz. Thiago Santos, Matheus Fernandes e Lucas Lima. Zé Rafael, Deverson e William. O treinador, você sabe, o Mano Menezes, se coloca em campo o 4-3-3 pro Pega. São Januário, quem comanda o apito, Rafael Trace de Santa Catarina. Auxiliado por Elton Nunes e por Henrique Neu Ribeiro. Times escalados definidos, amigo torcedor. E você aqui, ó, no app da Rádio Futebol, uma das emissoras que integram a rede FPI. A primeira rede de rádio só com rádios à internet. Já passaram pela minha página do Face, querido Bira, o Birajara Cunha, Marcos Pereira da Alfapola, alô Marcão. Sidney Lobo, o Marconte, alô Paulo Sodati, o Fernando Alcari também passou, Renato Oliveira, Elizabeth Ferracini, um abraço, Omar, quero ouvir você aqui, ó, amigo Anderson, lá da IG Piscina Sorocaba, Rita Rodrigues, torcedora do Fluminense, o Alex Branco, o Alex, um abraço pra você, cara, o André Menezes e também Marisa Soares. Obrigado, gente, pelo carinho da audiência. Você vai mandando o seu alô aqui, ó, para participar da nossa jornada. Quero saber quem é você, onde é que você mora, quando é que você baixou nosso aplicativo. Vai ser muito legal ter você também no app da Rádio Futebol, o aplicativo esportivo mais curtido no Brasil. A bola está rolando ainda. O Corinthians vai vencendo o Fortaleza 3-2. O jogo está acontecendo na Arena do Corinthians. Também bola rolando no estádio do Mineirão. O jogo começou um pouquinho mais tarde, às 8 da noite. O Atlético Mineiro vai vencendo o Goiás pelo placar de 1-0. O jogo começou também agora há pouco, né? Na Ressacada em Florianópolis, o Avaí vai perdendo. O Santos foi segundo agora, hein? O Avaí vai perdendo na Ressacada por 2-0 para o time do Avaí. Eduardo Sacha fez o primeiro, o Marinho fez o segundo. Além de Vasco e Palmeiras, a bola vai rolar mesmo horário. Atlético do Paraná e Cruzeiro. O jogo vai acontecer na Arena da Baixada já já. 9:30 da noite. Teremos também amanhã, completando essa 31ª rodada, o São Paulo pegando no Morumbi o Fluminense. Mesmo horário, 7:30, o Ceará pega o Internacional. Aí um pouco mais, amanhã não tinha, a partir de 8 da noite, um pouco mais tarde, o Botafogo recebe o Flamengo no Engenhão.
e às 21h, um pouquinho ainda mais tarde, na Arena Grêmio, o Grêmio recebe o CSA no complemento, amigo torcedor, dessa 31ª rodada da temporada. Flamengo lidera com 71 pontos, atrás o Palmeiras com 63, aí vem o Santos com 61 na terceira posição. O São Paulo é o quarto com 52, o Grêmio é o quinto com 50, aí vem Corinthians, Atlético do Paraná, Internacional, Goiás, Bahia, Atlético Mineiro, o Vasco da Gama que pega o Palmeiras com 39 na 12ª posição, aí vem Fortaleza, Botafogo, Ceará e Cruzeiro. Os quatro que estão na rabeira, na 17ª o Fluminense com 31 pontos, CSA é o segundo com 29, né, é na 18ª posição, com 29, Chapecoense, a 19ª posição com 21 pontos, e realmente segurando toda a lanterna, aquela lanterninha com a pilha bem fraquinha, com a bateria bem no último pontinho, como se fosse um celular, o Avaí ocupando aí a lanterna da temporada 2019 do Campeonato Brasileiro. Já já a bola vai rolar, amigo torcedor, tá quase tudo pronto. E você aqui, ó, no app do Futebol ao Vivo, com mais uma transmissão conosco aqui. Ó, o Murilo tá dizendo aqui que tá curtindo a minha transmissão no meio da estrada, na BR-116. Onde é que fica isso aí, Murilo? Depois você me fala aí, cara. Um abraço. Em Ribeirão Preto tá o Ivonaldo. Um abraço, Ivonaldo. O Pedro tá curtindo a minha transmissão do Espírito Santo. Um abraço, Pedro. O Rodrigo Sérgio tá em Curitiba, em Cuiabá, no Mato Grosso. Não sei por que eu ia falar que o Rodrigo Sérgio mora em Curitiba. Em Cuiabá, no Mato Grosso. Um abraço. Rodrigo Sérgio também aqui no app, como sempre, várias informações vindo de várias partes do Brasil. Você que tem aí informação esportiva da sua cidade, manda pra gente aqui no ar. Vai ser um prazer em ter você aqui no nosso aplicativo da Rádio Futebol. Ó, vai acabar o jogo do Corinthians. Corinthians, finalzinho do jogo, hein? Lá vão, acho que quase 50. Corinthians vencendo o Fortaleza pelo placar de 2-0 no complemento desta rodada. Deixa eu ver quem mais passou pela minha transmissão aqui, tá ouvindo o app da Rádio Futebol, ó, DDD31. Quero ouvir sua voz aqui, ó, mande um alô onde curte o nosso aplicativo da Rádio Futebol. Deixa eu ver quem mais tá mandando recado aqui. Amigo Tomazini, o alfaiate dos craques, também tá curtindo aqui a abertura da nossa jornada. Querido Tomazini, já tomou aquela sopa? A Ana fez uma sopa aí, né? Tá calor pra sopa, né, Tomazini? Um abraço, Tomazini. O alfaiate dos craques fez aniversário essa semana. O que o cara recebeu de cumprimento pela internet, tá? O negócio tá moderno aqui agora, né? Antes o cara mandava um tapinha nas costas, mandava um presente. Agora não, né, o Tomazini? Agora o cara manda mensagem. Todo mundo falou do Tomazini, o alfaiate dos craques também aqui, meu ouvinte, meu garoto. Legal, um abraço, Tomazini. Obrigado também pela audiência. Sempre que pode, eu sei que o amigo manda um alô aonde curte a nossa transmissão e também uma das emissoras que entregam a rede FPI, né? A primeira rede de rádio só com rádios à internet. Bem, vai começar o jogo Vasco e Palmeiras em São Januário. Times escalados já já, o árbitro do jogo já veio pertinho aqui, ó. O público melhorou um pouquinho, mas ainda é muito aquém daquela expectativa de um Vasco e de um Palmeiras em São Januário, né? Tudo bem, a gente sabe que é meio de semana, né? O patrocínio master da camisa do Vasco hoje estará na cor azul para lembrar a campanha Novembro Azul, movimento mundial que acontece nesse mês para reforçar a importância da prevenção e também do diagnóstico precoce do câncer de próstata, hein? É, rapaz, tá, preciso voltar lá, viu? Após o aquecimento aqui em São Januário, os jogadores do Vasco fizeram uma corrente e conversaram por alguns minutos. Voltaram os aplaudidos para os vestiários. O Vitor Felipe, aliás, o Vitor Luiz, que hoje seria o titular da lateral esquerda do Palmeiras, não perde um jogo desde 30/5. Foi contra o quê? Contra o Cruzeiro, acho que no Mineirão, né? De lá pra cá atuou 40 partidas, foram o quê? 28 vitórias e 12 empates. Tá tudo pronto! Vou zerar o meu cronômetro, amigo torcedor, aqui no app da Rádio Futebol. A produção tá dizendo aqui que hoje estamos passando a marca de 112 web rádios que retransmite o nosso som pelo aplicativo da Rádio Futebol. Obrigado, gente, pelo carinho. Eu curto quando você manda seu alô dizendo aí, ó, Jarbas, a minha rádio está integrando aí a rede FPI, né? Uma das emissoras que integram a rede FPI, a primeira rede de rádio só com rádios da internet. Obrigado, gente. Se você
tem um web rádio aí que gostaria de virar futebol em dia de jogos, às quartas, aos domingos, vai ser um prazer em ter aqui a sua web rádio também retransmitindo o nosso som. A gente vai estar divulgando aqui a programação, os nomes dos integrantes da sua equipe. Vai ser um prazer saber que a gente fala também na sua web rádio. Vou zerar o meu cronômetro, 9:30 da noite no Rio. Temperatura muito agradável. Tá tudo pronto, amigo torcedor. Eu não sei como acaba, mas sei quando começa. Raze Mendonça, a mudança começou. Vem aí mais um campeão em audiência, Jarbas Duarte. Pois é, sou eu, Nilson Ribeiro. Eu tô aqui, ó, no app da Rádio Futebol, comandando as emoções de mais uma jornada. Metade do campo rola, comecinho do jogo, tocando na bola o time do Palmeiras, ainda esquerda para direita. Vai fazer o levantamento de bola bloqueada, passar chegando. Raul para cortar a trajetória da bola. Alivia para o Vasco. Abre para Rossi. Rossi domina. Caminha pela direita, vem com Bruno César. Vai fazer o levantamento de bola. Encarou pela direita, vai fazer ligação, dizia, acontece. Ela vai ficar de novo pela direita no comecinho do jogo. E o Palmeiras já tem uma cobrança de falta, hein? Uma cobrança de falta um pouco antes da metade do campo, amigo torcedor. Falei do Rodrigo César, tá aqui comigo aí, Rodrigão. Abraço, Rodrigo. Jarbas, meu amigo, tudo bem? Aqui é o Jair do Cuiabá. Vem com informações do Cuiabá. Ô, meu garoto. O Cuiabá, que na sexta-feira joga contra São Bento de Sorocaba, em Sorocaba, no estádio Walter Ribeiro, no SIC, pela Série B do Campeonato Brasileiro. Vamos, meu amigo. Um abraço, Rodrigo Sérgio, lá em Cuiabá, falando do meu São Bento, que joga aí. Ô, Rodrigo Sérgio, jogo tá parado, quem mais tá curtindo a minha transmissão? Quem é? Fala, meu amigo Jair Duarte, boa noite. Boa noite. Hoje eu tô de plantão aqui, Jorge, teu amigo. Ô, Jorge. Tô na narração aí. Não pode faltar aquela frase. O bordão. Aqui. É sua marca registrada. Qual que é a minha marca? Vê se okay. Você lembra. Vai lá. Então vamos lá. Pois é. Sou eu. Vai na bola, Jarbas Duarte. Abraço. Obrigado, meu garoto. Jorge tá em Recife, ligado no app da Rádio Futebol. Aparece o Palmeiras pela direita, vem lá. Verdão aperta no comecinho do jogo, amigo torcedor. Estamos completando a terceira volta do ponteiro da primeira etapa em São Januário. Nada de gols, Vasco e Palmeiras pelo Campeonato Brasileiro. Aparece pela direita, o time do Palmeiras pressiona. Lançamento fica para a entrada da grande área. Chegou a zaga do Vasco. Corta de novo a trajetória da bola. Tira o perigo da entrada da grande área com Oswaldo Henrique. Já bota a resposta no jogo. Empurra de novo pela direita. Vai ficar para a lateral. Palmeiras cobra o lateral. Aqui pelo corredor central. Segundo colocado, o Palmeiras vai tocando na bola. Caminhando pela direita. Empatando com o Vasco. Começo do jogo, amigo torcedor. Atlético vai vencendo o Goiás por 1-0. Em Floripa, o Santos vai ganhando 2-0 lá com o Avaí. Volta aqui, olha o Vasco na bola, dominou pela esquerda, caiu. O Rocha ficou caído, o árbitro está parando o jogo para apontar uma irregularidade. Jogo está parado aqui, um pouco além da metade do campo. A Sarita Gabá está passando pelo meu Face, Sebastião Silveira. Alô, Tião, saudade, meu amigo, está tudo bem aí, Tião? Manda um abraço para todos aí. Placar de 0 Vasco, 0 Palmeiras. Aparece o Vasco no campo de defesa, vai fazer o levantamento de bola aqui pela esquerda. Quem toca na bola ali do Castan, empurra errado a rota, fica na zaga, o Vizinho, o árbitro está parando o jogo. Lateral pro Palmeiras cobrar com 4 voltas. O Rossi recebeu à direita, mas aí o Zé Rafael acabou empurrando Gustavo Gomes, hein? Tabela fica de novo pela direita. Aparece pro levantamento de bola, preferiu voltar para Luan. Luan recupera. Luan era do Vasco, né? Empurra. Além da metade do campo, escapa na marcação. Deverson para William pela direita. Tentou fazer a ligação para a entrada da grande área. William dominou, foi ao fundo, tentou pro gol na zaga. Escanteio pro time do Palmeiras. Começo do jogo. Vai apertando o Palmeiras. Já tem escanteio no comecinho da partida, amigo torcedor. Estamos completando
A marca de 5 voltas do ponteiro desta primeira etapa, 0-0. Autoriza o árbitro. Olha lá. Lucas levantou para a boca do gol. Passou! A cara do gol foi fora. Ela vai embora pela linha de fundo. Tiro de meta. O Gustavo foi o último a tocar na bola à esquerda do goleiro. Vai ficar para o time do Vasco da Gama tocar na bola, amigo torcedor. Tem gol lá em Florianópolis. O Adrian está curtindo a minha transmissão. Alô, Adrian. Quero ouvir você aqui, cara. Avaí faz o primeiro gol. 2-1 está o jogo lá em Floripa. Complemento de mais uma rodada. Esta aí é a marca de 5 voltas. Lateral vai ficar para o time do Palmeiras tocar na bola. Vem Mike. Mike vem, Davidson. Prefiro volta para Luan. A tabela é boa. Bem aqui, ó. Pela metade do campo. Domina, mas entrega errado na tabela. Quem é que tá no DDD 84, me ouvindo? Jarba, aqui é Janilson, Rio Grande do Norte, Macaíba. Eu sou seu fã. Eu queria mandar um alô para meus amigos Gilanilson, Benizo, Jefferson, Gilvan, Júcio e minha amiga Lucinha. Obrigado, opa, uma boa noite. Abraço para todos aí. Tem como ouvir esse pessoal todo para falar comigo aqui, ó? Pega um áudio de cada um e manda para mim aqui, ó. Vai ser muito legal, viu? 84 é o DDD Rio Grande do Norte. Tá no app da Rádio Futebol. Obrigado, gente. Aqui volta o time do Vasco. Vem pela metade do campo, vai fazer ligação. O Vascão vem. Placar, amigo torcedor, de 0-0 em São Januário. Olha aí, boa bola. Palmeiras vem, Vitor Luiz cruzou na entrada da grande área. William na boca do gol, fez a finta, tentou dominar na entrada da grande área. Vai bater pro gol no meio do caminho. Raul corta pro Vasco. Alivia na tabelinha, vai fazer a ligação pelo corredor central. O desvio acontece, ela sai. Liga lateral, arremesso manual. Vai ficar, amigo torcedor, pro time do Vasco da Gama cobrar aqui pela direita. 0-0. Nada de gols. O Vasco pega o rebote de novo na tabelinha. Aparece na tabela, vai fazer o levantamento de bola, bloqueada a passagem de novo. Ela vai ficar um pouco antes da metade do campo para sair jogando com o time do Vasco, bem lá atrás. Na tabela, vai fazer o levantamento de bola, tentou acionar o ataque na tabelinha, volta, empurra da esquerda para a direita, Lizinho, fica de novo para a linha lateral. Vai ficar no domínio outra vez para o Vasco, tocando na bola, além da metade do campo, amigo torcedor. Mas aí agora, no meio do caminho, cortou a trajetória da bola, o zagueiro do Palmeiras, ela foi linha lateral. Arremesso para o time do Vasco da Gama cobrar, tudo pela direita, amigo torcedor, no campo de defesa. Você vai ouvir a marca de 10, já. Bruno, desarmado, Raul, recupera, solta, Raul. Abre pela meia esquerda, um pouco mais atrás para o Danilo, ele caminha de novo pela ponta esquerda. Bota a bola para Guari, na entrada da grande área, levantou para a boca no gol, apareceu no meio do caminho, Thiago. Bota para escanteio para o Vasco cobrar. Mas que boa chance, hein? 8 voltas, primeira etapa. Escanteio para o Vasco, autorizou o árbitro já. Fernando, goleiro do time do Palmeiras, está lá, preocupado, muita gente na entrada da grande área. Prepara-se para a cobrança, amigo torcedor, e lá vem ele. Bruno, o Bruno César vai para a cobrança, já autorizou, tomou curta a distância, perna esquerda, levantou para a entrada da grande área. Oh! Thiago Santos cortou, na desvio da bola, tentou, desviou, ela foi fora. Agora tocou no Davidson, vai ficar apenas para tiro de meta por Fernando Praz fazer a defesa. Mas é a cobrança na verdade, né? Placar de 0-0. Nada de gols, amigo torcedor, em São Januário do Rio de Janeiro. O app da Rádio Futebol com você em mais uma do Campeonato Brasileiro. Vai sair jogando o Palmeiras, não tem muita pressa, hein? Muito fácil, o Fernando Praz vai para o levantamento da cobrança de tiro de meta. 0-0, e eu estou guardando o seu alô aqui. Onde você está curtindo a minha transmissão? O app está ligado no seu celular aí? Você já chegou do trabalho, já tomou aquele banhão, hein? Deu um beijo nas crianças? E está aí de boa, hein? Muito bem. Obrigado pelo carinho da audiência, viu? Navegando, o bom do aplicativo, que você pode, ali, o aplicativo estando aberto, com o som saindo aí, você pode navegar no seu celular. Você sabia disso, né? Você não pode, precisa te mudar, não. Deixa ele tocando aí e vai navegando, hein? Navegando no Facebook, vindo mensagem do WhatsApp. Obrigado pelo carinho, viu? Domina Palmeiras, hein? Outra vez. Opa, Matheus Fernandes está na disputa com o jogador do Vasco. E o Raul
Ficaram os dois caídos. O pior foi o jogador do time do Palmeiras, né? Jogo tá parado. Revelado pelo Botafogo. Esse cara que tá caído no Palmeiras aí. Jogo tá parado. Você vai virar a marca de 10, amigo torcedor. O tempo vai passando. A Rádio Futebol marca 10 voltas do ponteiro da primeira etapa. IG Piscina Sorocaba, sua piscina confirma. 10 voltas do ponteiro desta primeira etapa. Vem comigo! Que em nome das óticas JCS, vão girar o tempo e o placar do aplicativo mais curtido do Brasil. Girando o placar. Campeonato Brasileiro, girando o placar, 31ª rodada em São Januário, no Rio de Janeiro. Placar eletrônico está apontando 0 para o Vasco, 0 também para o time do Palmeiras. Acabou agora há pouco, o Corinthians venceu o Fortaleza pelo placar de 3-1, viu, Nilson? 3-2, Nilson. É isso aí, Jarbas Duarte. Futebol ao vivo 2019 é no aplicativo que tem som de futebol. Oferecimento Vídeos Geolocalizados, a sua empresa em primeiro lugar nos buscadores. Hoje o internauta não faz buscas pelo nome da empresa, e sim pelo produto que quer comprar. Digita no Google Vídeos Geolocalizados. O mundo te vê num clique, no máximo em dois. Magras, a maior rede de emagrecimento saudável da América Latina. Na Magras, você aprende a reeducação alimentar. Caminhada com Conteúdo, uma página do Facebook, onde todas as manhãs o jornalista Jarbas Duarte interpreta textos com assuntos do nosso cotidiano. Navegue, você vai gostar. Zé, sou eu, olha o Palmeiras em São Januário, Lucas Lima na bola, bate, bate o coração, bateu! É do Palmeiras! Lucas Lima! Lucas Lima não perdoa, marca gol, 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 gol do Verdão. Quando surge o viver imponente no gramado em que a luta o aguarda, sabe bem o que vem pela frente e a dureza do Palmeiras. Dali, dali, Verdão. Placar aberto em São Januário. Lucas Lima recebeu sozinho. No campo de ataque, sai na cara do gol com Fernando Miguel. Bateu, ficou na sombra, tocou pro fundo do gol, pro fundo do gol. Gol do Palmeiras. 12 voltas do ponteiro, amigo torcedor, desta primeira etapa. Ah, mas que coisa, hein? A zaga do Vasco ficou paradinha. A bola foi e voltou, né? Aí, a tranquilidade do atacante tem que ser assim, hein? Palmeiras, amigo torcedor, abre o placar na arena do Vasco da Gama. Ó, tem uma reclamação aí. Cruzamento da área, né? Houve, tocou na mão do jogador do Palmeiras, do Vitor Luiz, do Zé Rafael, na verdade. E aí existe a reclamação dos jogadores do Vasco. 1-0. Palmeiras vai vencendo o jogo, amigo torcedor, em São Januário, no APP da Rádio Futebol. Vai ter um monte de choradeira com esse gol, viu? Vai ter um monte de choradeira, porque, né, todo mundo tá falando aí, ó. Jogo tá parado, amigo torcedor, aqui é pela direita pro time do Palmeiras, que vai vencendo pelo placar de 1-0. Jogo tá parado, o Davidson matou o contra-golpe do Vasco em cima da Raul. A falta foi cobrada, Raul vem, aparece com o Pikachu. Pikachu caminha quase na marca de 15, Palmeiras vai vencendo. Vencendo o jogo em São Januário pelo placar de 1-0. E você aqui, ó, no APP da Rádio Futebol. Quero te ouvir. Olha, você curte a minha transmissão. Você tá na minha página do Face, é? Quem tá lá? O Ringo Garcia. Alô, Ringo. Alô, Sorocaba. Alô, Silvana Morales. Também aqui no APP.
vale a pena lembrar, né, que o Palmeiras chegou mais fácil na boca do gol, hein? Tá jogando um pouco mais aberto o time do Palmeiras. Tá vencendo justo o placar, viu? Não vamos discutir o assunto que a bola bateu na mão do cara, mas o Palmeiras tá mais rápido. Não sei se você concorda comigo e tá vendo o jogo. Aliás, você quer ser meu comentarista? Baixa aí o nosso app, né? Eu falei agora há pouco de você, Tomazini. É, Jeff, agora não ganha mais presente. Só manda zap, né? É verdade. Eu lembrei aqui o Tomazini que o parabéns mandaram via vídeo para ele no WhatsApp. Ele postou lá na rede social dele. Que sucesso, hein, Tomás? Você é o cara. Aliás, eu sei disso há anos, meu filho. Há anos, luz. Abraço, manda um beijo pra Ana. A Ana já tá dormindo? Quero ouvir a voz da Ana aí. Quero ouvir a voz da Ana, Tomazini. O alfaiate dos craques. 15 voltas, você vê o toque. O Vasco tem uma cobrança de falta. Esse cara é bom pra cobrar falta, hein? Autoriza o árbitro. Prepara-se pra cobrança. Aquela garoinha do Rio de Janeiro que foi, voltou. É falta pro Vasco. É de longa distância. Felipe na bola. Partiu pra bola, perna direita pro gol. Pras. Segura o goleiro do Palmeiras. É, um chute de longe com a bola molhada, o gramado também. Não é fácil, né? Eu que fui goleiro esquerdo por muito tempo. Não é? É, eu era bom no gol, viu? O único problema que eu tinha é que eu não ia aquecer. Uma vez a bola batendo no meu boca do estômago, tive que ir embora. Abandonei o time. O senhor levou uma bola no estômago? Não, né? Você não tem ideia. Acaba com o homem. Na boca do estômago, pelo amor de Deus, né? Aí acabou a minha liderança. Você tá me ouvindo onde, Omar? Grande amigo Jarbas Duarte, boa noite. Boa noite. Aqui é o Omar falando de Braga, Portugal. Você tá de brincadeira. Aqui já são 40 minutos passado da meia-noite, né? A gente tá 3 horas na frente do Brasil. Tá acordado, Omar? E frio, né? A gente tá aqui com temperatura máxima de 12, mínima de 6 graus. Opa, tô batendo o queixo. Aqui. É outono, mas já estamos com temperatura de inverno no Brasil. Tô sempre ligado aí na Rádio Futebol. Sempre ligado nas caminhadas, no seu final. Então, é mais um fã aqui de Jarbas Duarte. Opa! Acompanhando o Palmeiras aí. Vamos ver. Dá-lhe Palmeiras. Opa! Um abraço, Omar. Que legal saber que você mora aí em Portugal e tá com o aplicativo ligado, acompanhando minhas caminhadas. Ô, Omar, faz um favor pra mim, cara. Não sei se vai ser possível. Deve estar com sono já madrugar aí. Grava pro nosso intervalo aí uns 2 minutinhos, porque chega notícias pra gente aqui, Omar, que morar em Portugal é uma maravilha, que o português convida o brasileiro pra ir morar aí. Tudo isso é verdade ou é fake news, como diria Eduardo Barazal, hein? É verdade. Deixa um áudio de 2 minutos mais ou menos aí, contando um pouquinho dessa história, mas por favor, cara. É porque eu li uma mensagem essa semana sobre isso. Ó, o Rossi na bola, dominou a máquina, entrada na grande área, vai fazer a finta ali, o Vascão da Boa entrando! Entrou! Vasco! Gol contra! Mike bota pro fundo do gol, é gol do Vascão da Gama! O cara chutou pro gol dele, mas esse cara tava achando que tava onde, hein? Ah, não, hein? Ah, não, oh, pelo amor de Deus, cara. O cara fazer um gol contra, eu acho sacanagem, meu. Ele ia recuar, ia chutar. Você tá jogando o Palmeiras, hein? Zé Rafael na bola, dominou pra entrada da grande área, vai bater pro gol. Catou o goleiro. Oh, o Zé quase que desempata, hein? Ó, a jogada do Vasco, Pikachu e Rossi. Ó, foi fácil demais, hein? O Palmeiras tá abrindo essa área aí, ó. Pelo amor de Deus, hein? 1-1 é o placar, amigo torcedor. O tempo vai passando.
A Rádio Futebol marca. E que piscina Sorocaba confirma. Estamos com 20 voltas do ponteiro desta primeira etapa. Vem comigo, que é o nome das óticas JCS. Armação de óculos. Atenção, hein? Você que está precisando comprar armação de óculos de grau aí. Na Óticas JCS, lá em Sorocaba, na Rua da Penha 890, só R$49. Diga se não é barato, hein? Óticas JCS, gira o placar do Campeonato Brasileiro. Girando pra cara. Campeonato Brasileiro, girando pra cara em nome da corretora de seguros agora. Ó, dinheiro fácil é o tal do consórcio, viu? Dá pra se programar viagem, dá pra programar, né, uma viagem dos filhos, uma reforma da casa e, claro, carro, não é? Corretora, segura agora, girando o placar em São Januário. É isso aí, Jarbas Duarte. Futebol ao vivo 2019 é no aplicativo mais curtido do Brasil. Futebol. Oferecimento Mastermind, treinamento de alta performance. Sua empresa vai vender mais e melhor. Alfa Polo, a fábrica de uniformes do Brasil. Fábrica do P ao GG7. Alfa Polo e Personalize estão dominando o Brasil. Peça um orçamento para o uniforme da sua empresa. Lendo o Livro, uma página do Facebook onde o jornalista Jarbas Duarte lê trechos de livros com uma interpretação notável. Navegue lá, você vai gostar. Pois é, sou eu tô aqui, ó, no app da Rádio Futebol, uma das emissoras que integram a rede FPI, a primeira rede de rádio só com rádios na internet, ó. Tem falta aqui, o Vasco da Gama tá reclamando, o Rossi leva o amarelinho, o jogo tava indo pra um lado bom, né? O Henrique pirou na hora, né? O jogo tá parado, amigo torcedor, o juizão do jogo, vai a nota daqui, a nota de lá. Será que o VAR vai ser acionado? O árbitro está mais com o amarelinho na mão aí. Está apontando a marca ali, diz que a falta é para o Palmeiras. Jogo está parado, amigo torcedor, bem perto da entrada da grande área. Boa chance para o Palmeiras desempatar, amigo torcedor. E eu quero ouvir você aqui, ó. Onde é que você está me ouvindo, hein? Grava um áudio aí com nome, cidade. Quem é que tá no DDD 11 me ouvindo? Alô, Jarba, boa transmissão aí. Quem é? Alô, estou ligado aqui no Coringão, agora no Palmeiras. Eu já sabia que o Vasco vai ganhar. Lourival de Guarulhos. Um abraço, Lourival de Guarulhos. Um abraço, Lourival. Obrigado, sei que você tá sempre atento aí, cara. Que bom saber disso. É uma falta perigosíssima. Prepara-se, amigo torcedor, o time, né, do Palmeiras para a cobrança de falta. O árbitro já apontou ali que a barreira tem que ser um pouquinho maior, né, curtindo o nosso som. Obrigado, gente, pelo carinho da audiência. Agora vai! Autoriza Vitor Luiz na marca de 23, quase 24. Autorizou, longa distância, partiu para a bola, perna esquerda para o gol, na barreira. Ela fica com o Pikachu para trás, a tentativa, o jogo do Vasco fica, volta para o Vitor, aparece para Luan, levantou de perna direita para o Gustavo Gomes, chegou atrasado na bola, voltou o Gustavo Gomes, botou para o Willian, lá pela ponta esquerda, vai fazer o levantamento de bola, ligação, fica para a boca do gol, insiste na tentativa, volta na ponta esquerda de novo, para Zé Rafael, escapa de onde, dois, botou na ponta esquerda para o Lucas, Lucas para o Zé, tentou bater para o gol, caiu! Visão de que não houve nada. Vasco vem do contra-golpe. Rossi para Iago. Chegou na cobertura do ar. Escorrega, mesmo assim atropelado pelo Rossi, né? Escorregou, a grama tá molhada, difícil, né? Não é fácil não, viu? Rossi fez a falta, reclamou com o árbitro, mas aí não teve jeito. Alô, Fabrício Guimarães, meu garoto da Guimarães Contabilidade, tá aqui comigo no app da Rádio Futebol. Um abraço, Guimarães. Bom ter você também aqui, cara. Do sonzão do aplicativo da Rádio Futebol. Ele tá na página do Face.
Tá navegando no Face aí, né, filho? Dando uma navegadinha, vê dali, vê um vídeo aqui, outro ali, obrigado. Olha o Vasco pro Bruno César pra entrada na grande área. Invadiu, bateu pro gol! À esquerda do Fernando Braz, olhando pra tela do celular, apareceu aí bem do lado do telado, e o direito do teclado foi embora. Pela linha de fundo, o tiro de meta tá apontando o árbitro. Quem é que tá no DDD 33, meu ouvindo? Quem é? Opa, tá baixinho o som dele. Deixa eu fazer o seguinte aqui, eu vou dar uma baixada no áudio da nossa transmissão aqui, ó, pra gente poder ouvir. Quem é que tá no DDD 33? Ô, Jarbas, aqui é de Malacaxeta, Minas Gerais. Vamos lá, Verdão. Opa, meu garoto, obrigado pela audiência aí, viu? Só faltou falar um pouquinho mais alto pra gente saber aí onde é que fica esse lugar e o seu nome, viu? Depois você grava um áudio um pouco mais alto aí. Eu entendo que no meio de semana é meio difícil, né? Porque aí as crianças já estão começando a dormir. Sua mulher já foi dormir? Sua mulher dorme cedo, hein? Hein? Sua mulher dorme cedo. Também tá com futebol na televisão, ela fala, vamos fazer o quê, né? Tem outra televisão, ainda vai lá. Quando tem uma, é chato pra caramba, né? Mas fazer o quê, né? Tem que respeitar. O marido gosta de futebol, vamos respeitar. Também você tem que respeitar quando ela quer ver a novela dela, né? Não é? Placar de 1-1. É o jogo em São Januário, amigo torcedor, aqui na PP, na Rádio Futebol. Estamos completando a 26ª volta do ponteiro nesta primeira etapa. Vem além da metade do campo, toca na bola o time do Palmeiras. Lá vem Verdão. Palmeiras aperta com força, mas o Virizinho ali. Ele falou mais alto o nome e a cidade. Quem é? Aqui é o Charles de Malacaxeta, Minas Gerais. Aí. Então vai fazer 3-1 aí agora, viu, Jarbas? Opa. Aí. Obrigado, meu garoto. Obrigado pelo carinho da audiência. DDD 84. Jarbas, aqui é a Redução do Rio Grande do Norte. Tá tudo na sua audiência. Estamos com você, meu amigo. Jarnilson do Rio Grande do Norte. Obrigado, meu garoto. Rio Grande do Norte. Temos uma audiência muito grande no norte do país, viu? No Nordeste brasileiro, no norte, no sul, aliás. Quem é que tá no sul me ouvindo aí, ó? Quero ouvir você, Porto Alegre, Curitiba, hein? Um pouco mais pra cá, BH, Curitiba. Onde é que você tá me ouvindo aí, ó? Ou tá fora do país, hein? Vai ser muito legal ter você aqui no APP da Rádio Futebol. Você tá sempre me ouvindo aí? Agora eu quero te ouvir, viu? Mande um alô com o nome e cidade onde curte o nosso APP da Rádio Futebol. Vai sair jogando o time do Vasco. Aqui pela metade do campo, Pikachu na bola, tenta o levantamento, ele vai empurra. Na entrada da grande área, tentou bater impedido, estava o Pikachu. Tentava fazer o lançamento para a entrada da grande área. Ela vai ficar para o time do Palmeiras. Acabou em Minas, é? Acabou lá em Minas Gerais, amigo torcedor, complemento dessa rodada. Acabou em Minas, o Atlético Mineiro venceu 2-0 o Goiás, hein? Marquinhos e Bruninho fizeram lá, hein? É a temporada 2019 do Campeonato Brasileiro para você, amigo torcedor, que navega comigo no APP do Futebol Show. Tem uma falta agora, o Palmeiras está parando aqui, o árbitro está pedindo até o departamento médico do Palmeiras. Deixa eu ver se vai entrar aqui para atender o jogador. Ele levanta aos poucos, acho que ele vai precisar não. Vai ficar, amigo torcedor, para sair jogando o jogador do time, o goleiro do time do Palmeiras, sai jogando o Fernando Praz. Ele espera, agora vai se atender o jogador do Palmeiras. Ele caiu de novo. O Matheus Fernandes está caído. Acho que não vai dar mais para esse cara, não, viu? A maca está em campo. A maca vai retirar o jogador do time do Palmeiras. Camisa número 35 do Palmeiras que vai sair na maca. Deixa eu ver quem é que vai estar no aquecimento aqui, né? Jogo tá parado em São Januário, amigo torcedor, e você aqui no APP da Rádio Futebol. Quem tá mais na minha página do Face? Tá aqui a Silvana Morales. Obrigado, Fabrício. Um grande abraço, meu amigo. Quero ver sua voz na transmissão aqui, cara. Você tem meu APP aí do WhatsApp, não tem, Fabrício? Quero ver sua voz aí. Um contador conceituado lá em Sorocaba, da Guimarães, escritório de contabilidade. Um abraço, Fabrício. Bom ter você aqui também, cara. Jogadores do Palmeiras na expectativa para quem vem, para quem vai entrar. Agora sim vai ser atendido fora do gramado, né? Vai ser realmente atendido fora do gramado. Jogo está parado, reposta a bola no jogo aqui. Palmeiras aperta no comecinho do jogo pela direita no seu campo de defesa lá atrás. Aparece Luan. Gustavo na bola, empurra um pouco além da metade do campo. Vai para o levantamento de bola.
Vasco consegue equilibrar o jogo em São Januário. Laterais ainda mais presos na defesa. O time vai apostando em jogadas pelo meio, hein? Repara aí, ó. Palmeiras vem, tocando na bola o time do Palmeiras momentaneamente com 10 em campo. Matheus Fernandes está lá fora do gramado. Palmeiras vem com ele na pela ponta esquerda. O William vai fazer o levantamento de bola, tenta acionar o ataque, vem com ele para apoio. Lucas pede. William espera na entrada da grande área, mas eles preferem voltar a bola para o campo de defesa. Aparece pela direita, toca na bola lá o Mike. Mike recupera, vai fazer a ligação. Palmeiras lançou para o Davis para entrada na grande área, no meio do caminho. Pikachu corta a trajetória da bola. Lateral cobrado, Palmeiras cobra, Vitor Luiz vai para a cobrança. Vai voltando o Matheus Fernandes, ficou meio zoado só ali no ouvido. Palmeiras em, Davidson na bola, tentou empurrar, desviou no Davidson, foi fora. Foi embora pela linha de fundo, tiro de meta para o time do Vasco da Gama cobrar. O tempo vai passando. E que Sorocaba confirma 30 passados desta primeira etapa. E que piscina Sorocaba, sua piscina. Amigo torcedor, vem comigo. Que em nome das óticas JCS, vou girar o tempo e o placar do aplicativo esportivo mais curtido do Brasil. Girando o placar. Em nome da corretora de seguros agora. Você tem um plano de saúde aí, tá pagando caro, é? O Vitor da corretora de seguros agora vai fazer assim, ó. Uma avaliação do seu plano de saúde e vai ver que você tá pagando muito, viu? Corretora de seguros agora girando o placar na arena do Vasco. Vasco 1, Palmeiras 1. É isso aí, Jarbas Duarte. Futebol ao vivo 2019 é no aplicativo que tem som de futebol. Futebol! Oferecimento, vídeos geolocalizados. A sua empresa em primeiro lugar nos buscadores. Hoje o internauta não faz buscas pelo nome da empresa, e sim pelo produto que quer comprar. Digita no Google, vídeos geolocalizados. O mundo te vê num clique, no máximo em dois. Magras, a maior rede de emagrecimento saudável da América Latina. Na Magras, você aprende a reeducação alimentar. Caminhada com conteúdo, uma página do Facebook, onde todas as manhãs o jornalista Jarbas Duarte interpreta textos com assuntos do nosso cotidiano. Navegue, você vai gostar. Pois é, sou eu tô aqui, ó, no app da Rádio Futebol, ou uma das emissoras que integram a rede FPI, a primeira rede de rádio só com rádios na internet, ou rádios.com, ou rádios.net, ou radiofutebolalvivo.com.br. Obrigado pelo carinho da audiência, viu? Muito legal ter você. Vem Vasco! Vasco da Gama vem pela ponta esquerda, tentativa de bola do Bruno. Levantou para entrada na grande área. Bruno tentou bater pro gol, travou na zaga. Bateu no braço de um jogador do Vasco. Jogo tá parado. Tá parado o jogo, é falta. Botar na mão na bola, hein? Em Floripa tá começando a segunda etapa lá. 2-1 pro Santos. Vai indo aí na terceira colocação da temporada 2019 do Campeonato Nacional. É o Santos. Boa bola, Zé. Na bola, vai ao fundo. Zé tentou para trás. Chegou a zaga, voltou na tentativa pela direita. Ligou, tocou na bola. Lá vai fora. Tiro de meta para o time do Vasco, hein? Tiro de meta. Vai ficar, amigo torcedor, para o time do Vasco. Sai jogando em São Januário. E você aqui, ó, no app da Rádio Futebol. Deixa eu mandar um beijo para Goiás. Alô, Goiânia. A Sol Sara está lá no app da Rádio Futebol. Ô, Sol, um beijo para você, viu? Obrigado pelo carinho da audiência. Tá ligada na minha transmissão no app do Futebol ao Vivo. Grande abraço. Obrigado pelo carinho da audiência, hein? Vai sair jogando pela direita o Vasco da Gama de novo. Além da metade do campo, escapou com ele da marcação. Vai bater. Escapa, volta o Palmeiras. Aperta de novo no seu campo de defesa. 1-1 é o placar aqui no app da Rádio Futebol. Vem de novo o Palmeiras na bola, aqui pelo lado direito. Quem toca na bola, o Mike. Perdeu o Mike,
Luan perdeu, Marrone na bola, Marrone dominou na entrada da grande área, tá fácil, Marrone tocou pro gol, Prass! Defende o goleiro do Palmeiras, uma defesa espetacular para salvar o Luan, né? A falha do Luan foi incalculável, agora o Marrone perdeu o gol também, era ele o goleiro, né? Diria Reinaldo Costa, narrador bom tempo, Reinaldo Costa na Record, diria... Ele, a bola, o goleiro e o gol, mas o Prass pegou. Volta Pikachu, vem Vasco. Quase na marca de 35. Faz a proteção, volta a bola para o zagueiro Henrique. Henrique domina. Observa o lançamento de novo pela direita para Pikachu. Pikachu para Henrique, dominou para Rossi no meio do caminho. Chegou Vitor. Carimbou, o Raul bate. O Vitor bateu contra o corpo do adversário para ganhar a saída de bola, amigo torcedor. Placar de 1-1. 1-1 é o jogo. E você aqui, ó, navegando comigo nesta quarta-feira. Já tá se preparando para dormir aí. Obrigado pelo carinho da audiência no seu celular aí, viu? Com o celular na beira da cama, no criado mudo. Por que colocar o nome de criado mudo, hein? Você tem ideia? Eu vou perguntar, por que existe criado mudo? Como é que a gente sabe por que tem criado mudo, hein? Alguém deve explicar esse negócio aí, né? Jogo tá parado, amigo torcedor. Pra que serve um criado mudo, hein? Pra que serve um criado mudo? 36. É uma falta pro Vasco. Bruno, prepara-se pra cobrança. Buscando o gol da virada, amigo torcedor. 36 agora. Autorizou lá. Bruno levantou pra boca do gol. Tirou o Gustavo. Marcelo afasta, tirando o perigo da entrada da grande área. Vai ficar um pouco antes da metade do campo aqui pelo corredor central. Saiu na bola, rolou para a entrada da grande área. Afasta de novo a zaga do Vasco. O Davidson acabou falhando de novo, hein? Quase que a bola entra. Outra boa chance. Quase que a bola entra, amigo torcedor. Por pouco, o Palmeiras não coloca o segundo gol, hein? Jogo está parado, amigo torcedor. Em São Januário, amigo torcedor, 1-1 é o placar. Eu perguntei agora há pouco aqui, o que é criado mudo? Ô, voz do Google, o que é criado mudo, hein, voz do Google? O termo mudo criado se deve ao fato de que uma mesa de cabeceira serve como auxiliar cortando objetos que não podem carregar. Tal função era cumprida por mordomos e criada entre pessoas ricas. Ah... Por ser um objeto inanimado e ter utilidade prática equivalente a um mordomo, é chamado de mudo criado. Obrigado, voz do Goku. Você viu? Essa menina sabe tudo, né? Impressionante, viu? Sabe tudo essa menina, né? Placar de 1-1. É só perguntar que ela responde, viu? Você perguntar, ela na hora ela responde. O jogo tá parado aqui pela direita. O Vasco vem de novo e diz, ela sai. Vai ficar, amigo torcedor, pela linha lateral, hein? Jogo tá parado pela direita, aqui na direita, campo de defesa. Você sabe tudo, né, voz do Google? Sei tudo, tempo. Tempo o quê? Sabe tudo. Sabe tudo, essa menina. Você sabe tudo, voz do Google? Sei tudo, tempo tudo. O tempo tudo. Tem que ser tudo, né? Ah, voz do Google, tá aqui comigo na PP. Thiago, vem. Aparece Matheus na tabelinha. Volta pela direita para Luan, tira a zaga. Ela fica pro Lucas. Lucas Davidson, já marcava a falta. Lucas para cima do Danilo. O árbitro tá parando o jogo para apontar uma falta. Você vai ouvir já a marca de 40 desta primeira etapa. Um pro Palmeiras, um pro Vasco em São Januário. E você aí no app da Rádio Futebol. Demora-se um pouco aqui para sair jogando o Vasco da Gama. Não tem pressa, né? Não tem pressa alguma. Amarelo pro Davidson. Tá reclamando demais, né? Todo mundo viu que você fez falta. Levou amarelinho o Davidson. O Vasco vem. Aparece pela esquerda de novo, tentativa de bola. Aparece Henrique. Henrique na bola. Faz a ligação. Olha o posicionamento de campo. O cara chama Henriquez, né? Henrique, Osvaldo Henrique, toca na bola pela meia direita, vai fazer o levantamento de bola pelo corredor central,
bota na direita de novo, o Palmeiras insiste para recuperar a bola, ela volta ali para o Pikachu, Pikachu para Raul, abre para Marrone, afastou o Gustavo, caiu com o Matheus, Matheus na corrida para o Lucas, botou na ponta esquerda para o Iago, botou para escanteio, foi pressionado. O jogo começou a ficar um pouco mais rápido, isso é bom. Escanteio para o time do Palmeiras cobrar, amigo torcedor. Da marca de quase 40. Autoriza o árbitro. Palmeiras vai para cobrar. Que demora para cobrar escanteio, hein, gente? É essa velocidade que precisa manter, né? Escanteio para o Palmeiras, da esquerda para a direita. O, atenção, levantou na entrada da grande área, Gustavo tentou testar, Davidson brigou, chegou a zaga, foi falta, mais uma do Davidson. Jogo está parado, o árbitro está parando para apontar uma falta aqui pela direita, amigo torcedor. Você ligado na minha transmissão, é a Rádio Futebol, o app mais curtido no Brasil. Obrigado, gente, pelo carinho da audiência. Vai sair jogando de novo pela direita o time do Vasco da Gama. Não tem muita pressa para sair jogando pela direita. Você passando pela minha página do Facebook. Obrigado pelo carinho da audiência, viu? Muito legal ter você do nosso app da Rádio Futebol. Lá vem Vasco de novo, lá atrás. Aparece para fazer o levantamento de bola o time do Vasco no campo de defesa. Aparece o Oswaldo Henriques para tocar na bola de campo de defesa. O tempo vai passando. A Rádio Futebol marca. IG Piscina Sorocaba, sua piscina confirma. 41 voltas do ponteiro, amigo torcedor, desta primeira etapa. Vem comigo que eu vou girar o tempo e o placar do aplicativo mais curtido do Brasil. Girando o placar. Campeonato Brasileiro, girando o placar em nome da Corretora de Seguros Agora. Imagine você programar a reforma da sua casa com consórcio, hein? Dinheiro barato. Ou o intercâmbio dos filhos. Corretora segura agora, girando o placar em São Januário. Tá 1-1, Nilson Ribeiro. É isso aí, Jarbas Duarte. Futebol ao vivo 2019 é no aplicativo mais curtido do Brasil. Futebol. Oferecimento Mastermind. Treinamento de alta performance. Sua empresa vai vender mais e melhor. Alfa Polo, a fábrica de uniformes do Brasil. Fabrica do P ao GG7. Alfa Polo e Personalize estão dominando o Brasil. Peça um orçamento para o uniforme da sua empresa. Lendo o Livro, uma página do Facebook onde o jornalista Jarbas Duarte lê trechos de livros com uma interpretação notável. Navegue lá, você vai gostar. Pois é, sou eu tô aqui, ó, no app do Futebol ao Vivo. Eu falei agora há pouco que a Sol tá me ouvindo, é? Falei agora há pouco que a Sol tá em Goiânia, lá em Goiás, me ouvindo. Você tá me ouvindo aí, Sol? É, amigo Jarbas Duarte, um prazer imenso poder falar com você. Deixa eu ouvir de novo a Sol aqui. Oi, Sol. É, amigo Jarbas Duarte, um prazer imenso poder falar com você aí. Cara, a tecnologia é o máximo, né? Sucesso no seu trabalho, na sua vida. Obrigado, obrigado, Sol. Curtindo a minha transmissão. Ligada aqui no app da Rádio Futebol. Nós estamos em São Januário, no Rio de Janeiro. O Vasco vai empatando com o Palmeiras pelo placar de 1-1, né? 1-1 é o placar, amigo torcedor. Um beijo pra você, viu, querida? Bons negócios por aí, ó. Placar de 1-1. Aqui vai sair jogando de novo o Vasco. Abre, o Palmeiras pega o rebote. Lucas Lima vem. Lucas na bola, rolou para Luan, para entrada da grande área. Vai bater na direita para Mike. Mike volta a jogada, aparece Fernando para as. Acaba voltando fácil para o goleiro que saiu do gol para fazer a defesa. Você reparou que cada tentativa de jogada do Vasco, a jogada ofensiva, é um parto, viu? Que dificuldade extrema tem para passe o Vasco, né? Eu acho que nesse contexto aí. É de se lamentar ainda mais chances perdidas pelo Marrone, né? Num presente de defesa palmeirense. E o Lucha mexe no posicionamento. O Marrone vai para o meio e o Bruno César ocupa a ponta esquerda.
placar, amigo torcedor, de 1-1. 44 vai acabar a primeira etapa em São Januário. A chuva foi, voltou de novo, viu? Uma garoinha, né? Dificulta o controle da bola. 44, Raul vem. Raul rolou. Rolou pra Rossi na bola, tentou fazer o levantamento de bola pra entrada da grande área. Bateu travado na zaga. Outra vez aqui pela direita, de novo no seu campo de defesa. Aqui no Futebol ao Vivo, para você que navega no ar, da terra ou no mar, num cantinho qualquer, nesse imenso globo terrestre. Quem é que tá no DDD16, meu ouvindo? Quem é? Ô Jarbas, boa noite. É o Valério aqui de Araraquara. Ô Valério. Ai, Palmeiras. Um abraço, Valério, em Araraquara, namorada do sol, curtindo o app do Futebol ao Vivo. Obrigado, meu garoto. O jogo tá parado aqui, o Marrone chegou forte pra cima do Vitor Luiz. O árbitro tá procurando ali pra vai dar a amarelinha lá. Foi alertado pelo Bandeira, pelo assistente. Marrone perdeu um gol com a falha da zaga do Palmeiras. Era pra estar na frente o Vasco, né? Ela vai ficar, amigo torcedor, aqui pela direita, campo de defesa. Diego Mara! Vem, Jarbas. O Omar tá ligado aqui, acho que ele está preparando aqui para o nosso intervalo, aquele papo que eu pedi, né? Porque eu vi uma manchete essa semana que o português, ele quer ajudar, quer que os brasileiros vão para lá, hein? Será que é fake essa notícia ou é verdade? Porque o Omar faz um ano que está morando em Portugal lá, né, Omar? Quero ouvir você no intervalo. Placar, amigo torcedor, de 1-1. O jogo continua parado aqui, o jogador do Palmeiras vai ser atendido fora do gramado. Um jogo que realmente foi bastante corrido nesse primeiro tempo, né? Você tá gostando de ver o jogo aí? Você que tá acordadão ainda aí? Ou já foi pra cama? Tá vendo o jogo aí? Só tá ouvindo? Depois você me fala aqui, ó. Vai ser um prazer saber que você navega no nosso app da Rádio Futebol. Às quartas, aos domingos, sempre com a bola rolando. É um jogo bastante corrido, né? Viu o Palmeiras com boas oportunidades. E o Vasco teve também, viu? Primeiro tempo de razoável pra bom. Não sei se você concorda comigo. Deixa no inbox aqui, ó. Vai sair jogando o time do Palmeiras, índio no Verdão. Lá no ataque. Olha o Palmeiras. Lá no campo no ataque. Bola com a tentativa de Lucas Lima. Zé Rafael tentou. Opa, o William. Ficou caído o William, que mudou pro lado direito aqui. O árbitro tá parando pra apontar a falta. 47 já. Estamos no finalzinho. Mike vem, rola a bola, volta para Luan. Luan rola para o time do Palmeiras. O árbitro vai pedir a bola. 47, 1-1. Vitor vem, escapa da marcação do Rossi. Rossi encosta, tá na cola. Ele inverte o jogo, abre para Luan. Luan para Mike. Mike na bola, perna direita, levantou para entrada da grande área. Fica na zaga. Matheus dominou, perdeu, insiste na marcação. Volta a bola para Mike. Mike perdeu. Ei, Mike. Bruno César pegou, entrega errado. Marrone também pega mal na bola. É uma sequência de presentes. Parece, né? Aquela festinha que a gente faz no fim do ano, né? Do amigo secreto. Daí, pega a bola, top, pra você. Jogo tá parado, Matheus Fernandes leva o amarelinho. Jogo tá parado de novo, amigo torcedor em São Januário. 48, quase. 48, vamos ouvir o toque. Vai acabar o jogo, a primeira etapa em São Januário, amigo torcedor. É uma chance do primeiro tempo pro Vasco. Time Cruz Maltino vai pra cobrança. O Vasco vem lá de novo, buscando o gol da virada, amigo torcedor, no finalzinho dessa primeira etapa. A barreira vai sendo armada, o árbitro de Santa Catarina vai acertando essa barreira. O Vasco não vence há 3 jogos, viu? Felipe Bastos é mais perto da bola. O Bruno vem atrás, autoriza. Bruno, na bola, 1-1. A barreira continua dando um pouquinho de trabalho. Agora vai, perna esquerda, Bruno levantou para a boca do gol. Davidson fica fora para o Vasco, fora da área para Henrique. Leva pela lateral, vai fazer o levantamento de bola. O árbitro vai acabar o primeiro tempo. Tabela boa, rolou na entrada da grande área. Vai bater, cruzou, escapou, não teve jeito. Foi falta. O árbitro vai acabar o jogo. O Henrique já tem cartão. Tá caindo o jogador do time do Palmeiras na entrada da grande área. Gustavo vai reclamando. Ele não colocou o ponto final na primeira etapa, hein? Vai ter que ser atendido pelo departamento médico, né?
Jogo tá parado, amigo torcedor, no finalzinho, finalzinho desta primeira etapa. Levantando o jogador do Palmeiras aos poucos, aí agora sim vai acabar. Vai acabar a primeira etapa. Ele não deixou não, hein? Vai acabar o primeiro tempo, o árbitro pediu a bola. Vai acabar o primeiro tempo, pediu a bola, amigo torcedor. Acaba a primeira etapa em São Januário. Um pro Vasco, um pro Palmeiras. Os outros jogos, com bola rolando nesse meio de semana, o Avaí vai perdendo pro Santos, 2-1. O Atlético do Paraná vai empatando com o Cruzeiro, 0-0. O Bahia vai perdendo na Chapecoense por 1-0. Já tivemos nessa noite o Corinthians goleando o Fortaleza, 3-2. E o Atlético Mineiro vencendo o Goiás. Eu vou pro intervalo e volto já já. Tá chegando ele, uma das vozes mais bonitas do rádio e da TV, para o nosso intervalo, Nilson Ribeiro. Muito bem, Jarbas. Deixa comigo que aqui de Goiânia, dos nossos estúdios, a gente comanda o intervalo. E hoje, com vários assuntos, a participação do internauta pelo WhatsApp Vivo Tudo, do Jarbas Duarte. Deixe seu áudio gravado, deixe seu alô e não esqueça de dizer nome e cidade de onde você está falando. Anote DDD 11 98217 1833. Anotou? Vou falar devagar, hein? 11 98217 1833. Faça a nossa jornada ser ainda mais interativa. Então é isso, vamos para o intervalo e voltamos já já com Jarbas Duarte, o maior grito de gol do Brasil e o segundo tempo desse jogão de bola. Futebol! Oferecimento: Água Ibirá, mineral e alcalina, pH acima de 10. Peça para o Grupo San Román a sua Ibirá ainda hoje. Believe, reforço escolar e acompanhamento. Na Believe, você aprende brincando. Virtus App, a loja de aplicativos do Brasil, porque a vida é mobile. Quer um aplicativo igual da Rádio Futebol ao Vivo? Fale com a gente. Virtus.ag. Clínica Odontológica Wells, odontologia total, com consultório exclusivo para odontopediatria e Itu. Wells, a clínica de odontologia do Dr. Cícero Gatti. Academia Movimento, a academia para todos, preço justo, conforto e qualidade. Profissionais que amam o que fazem. Restaurante Dinastia, espaço para eventos e casamentos intimistas, casamentos mini wed. Restaurante Dinastia, alta gastronomia em Sorocaba. Vídeos geolocalizados, imagine a sua empresa em primeiro lugar nos buscadores do seu celular. Vídeos geolocalizados, o mundo te vê num clique, no máximo em 2. Black Tie, roupas de aluguel para festas, há 40 anos na Rebouças, em São Paulo. BrasilNotebooks.com.br, aqui você encontra acessórios e produtos para o seu computador. Pesquise, aqui sai por menos. Escola de Música Musix, a escola do Xuxa. S7, os funcionários da sua empresa precisam de ginástica laboral. A S7 do CIMEI Lamarca tem os melhores profissionais. TWD Engenharia e Serviços, projetos de baixa, média e alta tensão. É isso aí, Jarbas Duarte. Quer conhecer o mundo inteiro através do seu computador, se informar e ficar 100% por dentro do que tá rolando? Então é só teclar www.radios.com.br, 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 o mundo das rádios na tela do seu computador. Olá, sou Nilson Ribeiro, locutor online. Se precisar da minha voz, envie seu texto para nilsonribeirolocutor@globo.com. Terei o maior prazer em ser a voz da sua ideia. Jarbas Duarte, você que tem o maior grito de gol do Brasil. Eu vou navegar pela internet. Futebol ao vivo.
Agora você vai ouvir nossa web rádio também em sua caminhada, no ônibus e até em seu carro. Isso mesmo, basta instalar o aplicativo RádiosNet em seu celular ou tablet. É de graça. O RádiosNet é o mais leve e rápido aplicativo para se ouvir rádios online e está disponível para Android e iOS no site radiosnet.com. Jarbas Duarte, você que tem o maior grito de gol do Brasil. Poxa, obrigado, Milton Neves. Eu também estou lá no Que Fim Levou do terceirotempo.com.br. Contabilidade com qualidade, responsabilidade e agilidade. Este é o compromisso do Escritório Contábil São Bento, uma equipe especializada com mais de 40 anos de tradição e experiência. Assessoria contábil, fiscal e trabalhista, abertura e encerramento de empresas e um amplo trabalho de planejamento tributário, essencial para a redução da carga tributária. Escritório Contábil São Bento. Venha nos visitar. Avenida Pereira da Silva, 1500, Jardim Santa Rosália. Fone 32-3-4-8-5-6-0. E não esqueça, o contador é o selo de garantia da sua empresa. Quer conhecer o mundo inteiro através do seu computador? Se informar e ficar 100% por dentro do que tá rolando? Então é só teclar www.radios.com.br. www.radios.com.br. O mundo das rádios na tela do seu computador. Com você, Jarbas Duarte, o narrador esportivo com a maior audiência da internet. Obrigado, Nilson. Nilson Ribeiro, aqui no intervalo do APP da Rádio Futebol e nas emissoras que integram a rede FPI, a primeira rede de rádio só com rádios na internet. Já tivemos a cadeia verde e amarela, né, na boa época da Bandeirantes, lá com o Condro, Fiore e Gigliotti. E tivemos também a rede brasileira dos esportes, na época a Super Tupi, fiz parte dessa equipe com o comando do Barbosa Filho. E agora a rede FPI, a primeira rede de rádio só com rádios na internet e aqui no app do Futebol ao Vivo. Eu comentei aqui, estamos vendo intervalo, eu falei aqui com o Omar, que estava na nossa transmissão falando de Portugal, né? Mora na Europa, e eu vi essa semana uma matéria dizendo que os portugueses estão convidando os brasileiros para morarem lá, com benefícios, enfim. Ô Omar, você que mora em Portugal há mais de um ano aí, essa notícia é verídica? A gente tem que acreditar, ou é fake, como diria o Eduardo Barazal? Eduardo Barazal, diretor de jornalismo do SBT Sorocaba, está fazendo palestras por aí, falando sobre fake news, as notícias que são mentirosas. Tudo bem, Omar? Grande amigo Jarbas Duarte, é com prazer que eu posso passar alguma coisinha em relação a Portugal para você. Bem, é meio fake news a notícia sobre os incentivos, né, para vir para Portugal. Embora a gente seja bem recebido aqui, a CPLP, que é a Comunidade dos Países da Língua Portuguesa, que engloba aí Angola, Brasil, Cabo Verde, Guiné-Bissau, Guiné Equatorial, Moçambique, São Tomé, Timor-Leste, são países que foram colonizados, né, por Portugal. Eles estão propondo um acordo que pode se concretizar em 2 anos, que é a eliminação de algumas exigências. O que eu posso dizer para você da minha experiência? É que a pessoa, para sair do seu país, para começar no novo país, né, como Portugal, por exemplo, é um país de 10 milhões de habitantes, Portugal, ou seja, é o mesmo número de habitantes da capital, São Paulo. Verdade. Sem contar, né, o grande ABC, as cidades que estão no entorno de São Paulo. Então as oportunidades de trabalho não são tantas, há uma exigência muito grande na especialização, também há uma exigência muito grande que a pessoa tenha 2 ou 3 línguas, né, além do português, o inglês obrigatoriamente, ainda uma exigência aí de espanhol, alemão, para ter maior facilidade de se empregar, né? Ainda existe uma dificuldade na validação, né, dos diplomas. O primeiro emprego para se arrumar aqui não é tão fácil e ele deve ser com contrato.
né? A pessoa deve ter uma comprovação de meios de subsistência. Então ele tem que chegar aqui ou com certeza com dinheiro para reserva, né? Para um ano, para se manter aqui. E também ele tem que comprovar no CEF que ele tem esses meios de subsistência. Então, assim, importante a pessoa estar aí preparada, né? Preparar os seus documentos na saída do Brasil. Existem algumas exigências aí de apostilamento do documento, questão de diploma, documentos pessoais, né? Como a certidão de nascimento e tal. Então, assim, não é uma experiência muito fácil, porém ela é gratificante para aqueles que conseguem atingir aí um grau. Entendi, Omar. Para aqueles que conseguem, né, atingir o grau dessa experiência, de conseguir se fixar no país, né, a língua é diferente, apesar de ser a língua portuguesa, é uma língua diferente, mas isso a gente se adapta rapidamente. Tem a questão da cultura do português, que é muito diferente do brasileiro. Aqui a gente não dá jeitinho para nada, né? Uma multa no trânsito você paga na hora para a polícia. Se tiver algum envolvimento jurídico, já está na frente do juiz rapidamente. Então, aqui não se dá jeito, né? Aqui tudo é muito rápido, é tudo muito sério. Muita segurança também, isso é um ponto positivo. Então, o que eu posso dizer? Que é uma experiência fantástica estar fora do Brasil. Portugal é um dos países menos desenvolvidos da Europa, vamos dizer assim, né? Em relação à Espanha, à França, à Alemanha. Então, assim, a pessoa tem que vir preparada. E eu acho que é bacana a gente desenvolver esse assunto, Jarbas, nas caminhadas. Opa! E dividir por tópicos para poder ser mais explicativo. Mas, assim, não há ainda, objetivamente, nenhum benefício, nenhuma facilidade para o estrangeiro que vem para cá. Essa é a verdade. Então, é bem recebido aqui, mas não tem essa facilidade. Tem que cumprir as leis aqui. Opa, obrigado, Omar. Acho que foi muito interessante, porque a gente vê essas notícias, né? Ah, porque o português recebe brasileiro muito bem. Recebe, sim, mas para ir trabalhar, né? Tudo que o Omar disse aí realmente se justifica, né? Ele mesmo porque está vivendo tudo isso na pele. Obrigado, Omar. Eu conto com outras informações aí da Europa para aquele brasileiro que fala: quer saber uma coisa? Está muito ruim aqui, eu vou embora. Para, meu. Está muito ruim porque você quer, cara. Não é? Eu adoro esse país, meu. Já conheci 38 países narrando futebol e Fórmula 1, mas eu adoro o nosso país, viu? Obrigado, Omar. Um grande abraço. Obrigado aí pelo sacrifício. Você está no meio da madrugada aí, trabalha cedo. Obrigado, meu garoto. Tá lá em Portugal, navegando comigo, direto de Braga. E a chuva continua, viu, no Rio de Janeiro. Apertou um pouquinho agora no comecinho, na metade do intervalo, né? Pegou um pouquinho mais forte aqui, o que atrapalha muito, porque o gramado tá péssimo, viu? Sabe aquele gramado? Parece aquela segunda divisão. Não é porque eu narrei. Não era o Desafio Galo. Eu narrei o Desafio Galo na TV Gazeta, não sei se você sabe disso, mas eu narrei também o Esporte Amador em Campinas, em Sorocaba. Não era fácil, não, viu? Gramado com chuva é pior ainda. Eu quando eu jogava bola, eu era goleiro esquerdo, tinha uma dificuldade para segurar a bola molhada. Não é fácil, não. Deixa eu ver quem navega no DDD 34. Ô, Claudinho, é você, cara? Mas, forte abraço, boa noite. É Cláudio de Uberlândia. Primeiro tempo bastante movimentado. Bom jogo, viu, Jarbas? Mas acredito que o Vasco corra até o risco de terminar o jogo aí com jogadores a menos, né? Porque a quantidade de cartão que o Vasco ganhou nesse primeiro tempo, até certo ponto, grande. E também o time me parece que exagera um pouquinho na força, né? E algumas jogadas se tornam até tanto quanto perigosas devido à condição do gramado. Então, gramado molhado, então tem que ter um pouquinho mais de prudência
principalmente por parte dos jogadores do Vasco, que estão utilizando esse primeiro tempo e utilizaram muito da força e até uma pressão sobremaneira sobre a arbitragem. Mas esperamos que tenhamos aí um ótimo segundo tempo e que vença realmente o melhor. Forte abraço, boa noite, Jarbas. Um abraço, querido Cláudio. Você viu? Comentarista Cláudio Rodrigues está aqui comigo. Se você quer dar o palpite aqui, quer dar a opinião, fica à vontade, viu? Nosso aplicativo tem essa interatividade justamente para você bater papo. Você não concordou aí com o lance? Você achou que foi pênalti? Entra aqui no ar. Você é o nosso comentarista. Essa é a liberdade que eu dou para os nossos internautas que navegam sempre curtindo aqui a nossa transmissão esportiva. Obrigado, gente. Deixa eu ver quem passou pela minha página do Face. Olha que galera, viu? O Bira Cunha, o Marcos Pereira da Alfapolo, o Sidney Lobo Pedroso. Ô Sidney, obrigado, cara. O Fernando Alcaide, o Renato Oliveira, a Elisângela Ferracini. Obrigado, Elisângela. O Anderson Alves, lá da IG Piscina. Ele é a Michele, curtindo a nossa transmissão também pela página do Face. A Ritinha Rodrigues, que torce pro Fluminense. O Alex Branco. Alex, um abraço, meu garoto. O André Menezes, a Marisa Soares, o Sebastião Silveira, a Sarita Gabar, o Adrian, que torce pro Palmeiras, a Silvana Morales, o Ringo e também o Fabrício Guimarães. Obrigado, obrigado, gente, pelo carinho da audiência. A saída de embora no segundo tempo pertence ao time do Palmeiras. Está tudo pronto pro começo da segunda etapa, amigo torcedor. Juizão de Santa Catarina vai zerando o seu cronômetro. Eu não sei como acaba, mas sei quando começa. Vem aí mais um campeão em audiência, Jarbas Duarte. Pois é, sou eu, Nilson Ribeiro. Eu tô aqui, ó, no app da Rádio Futebol e na rede FPI, a primeira rede de rádio só com rádios à internet. Sai jogando o time do Vasco da Gama pela esquerda. Tem alteração? Tem alteração aí no time do Palmeiras ou no Vasco, hein? Depois eu confio pra vocês, mas acho que é o mesmo, hein? Os mesmos, é... Os times voltaram pro gramado. A bola tá rolando no segundo tempo. Palmeiras, hein? Sai da ponta direita, vem pelo cordeiro central. Matheus Fernandes faz o domínio. Escapa na marcação de 1 e 2. Rolou as bolas um pouco mais atrás. Abre pra Zé Rafael. Zé rola pro time do Palmeiras. O Pikachu tentou, fica caído. O Gizão diz que não houve nada. Matheus Fernandes na disputa, tocou no Raul, fica lá atrás pro time do Palmeiras. Gustavo vem, abre para Luan. Botou pé direito na bola, levantou lá no campo por ataque. Era para tentativa o William. Brigou, ganhou, recuperou, mas Luiz comete falta. O árbitro tá parando o jogo para apontar a falta. Tá começando a segunda etapa aqui no app da Rádio Futebol. Onde é que você está navegando aí? Você está fora do país me ouvindo aí? Eu vi que você está quietinho aí, está ouvindo, hein? Não quer mandar um alô? Quero ouvir sua voz aqui no nosso WhatsApp. Você viu que no aplicativo, você que tem o nosso app lá em cima, tem um ícone, dá uma olhadinha para o app aí, vira o telefone para você aí. Olha lá, tá vendo? Tem um ícone lá no cantinho lá em cima, ó. Clicou ali e já vem para o meu grupo. Aí você manda um áudio aí, aonde curte, com nome, cidade. Vem de novo o Thiago Santos, contorna com o time do Palmeiras, vira o jogo, escapa na marcação e leva uma falta forte, hein? Volante do Palmeiras ficou caído, o árbitro tá parando o jogo e dá amarelinho. O Bruno leva o amarelinho, jogo tá parado e mais uma vez a marca em campo, hein? É o que disse o Carlos, querido Carlos Rodrigues, né? Dizendo aqui que realmente o time do Vasco tá pegando forte, hein? Cada vez jogadores do time do Vasco, eles não perdem a viagem não, viu? Eu acho que deveria dar um vermelhinho, né? É, deveria dar um vermelhinho, né? Mas não teve jeito, a pegada foi muito forte, hein? A distância, e mesmo porque com a chegada da chuva um pouco mais forte, fica mais fácil para você dar o carrinho, né? Invariavelmente, a chegada sempre acaba tocando no jogador, não é? Vai se recuperando aos poucos o jogador do time do Palmeiras. Jogo tá parado de novo no comecinho na segunda etapa com 3 voltas dessa primeira etapa. Começando a segunda etapa, tem uma falta o Palmeiras. Luan,
Lá pela direita, Luan vai autorizar o árbitro. Levantou na pré-entrada da grande área para o Lucas Lima. Escapou da marcação de um de dois. Tentou empurrar para Mike no meio do caminho. Cortou Bruno. É no rebote. Volta para o Danilo, mas o Palmeiras pegou o rebote. Matheus Fernandes dominou. Tentou nas costas do Zé. Prefere voltar um pouco o Zé Rafael. Caminha Zé com Vitor. Vitor domina para o time do Palmeiras. Vai fazer o cruzamento para a entrada da grande área. Escapou da marcação. Botou na entrada da grande área. No meio do caminho, Henrique. Tirando o perigo da entrada da grande área. Botando pela linha lateral. Arremesso para o time do Palmeiras cobrar. Arremesso manual para o Verdão cobrar aqui pela esquerda. Na marca de quase 4. 1 a 1. Está começando a segunda etapa em São Januário, amigo torcedor. Lateral foi cobrado, vem Zé. Zé Rafael sai da ponta, carrega, dupla marcação e leva falta. O árbitro está parando o jogo, era para levar vantagem, os outros que não houve, não. Parou o jogo. Aponta a falta para o time do Palmeiras cobrar. É uma maneira de cruzar essa bola na área. Como diria aquele locutor das antigas, um escanteio de mangas curtas, né? Prepara-se para a cobrança, o Palmeiras. São dois jogadores preparados para a cobrança, um apenas na barreira. Vitor Luiz na esquerda, na direita o Zé Rafael. Autoriza o árbitro. 1 a 1 placar. Na bola saiu o Zé, deixou para o Vitor, levantou para a boca do gol. Fernando Miguel soca. Soca a bola fora da área. Fica de novo para a entrada da grande área. De novo afastou o Marrone dessa vez. Empurra para o campo de ataque, mas ela volta com o time do Palmeiras já pela metade do campo. E o Lucas Lima do meio do caminho abre para Fernando Prass, que abandona a meta. Não deixa parar, botou pé direito na bola, levanta. 5 voltas, etapa final, amigo torcedor. 1 para o Vasco, 1 para o Palmeiras, o complemento da 31ª rodada da temporada. Temporada 2019, a chuva apertou um pouco, hein? Aperta a chuva em São Januário. Jogo está parado, Vasco vem de novo lá atrás. Movimentação de bola pela direita para a tentativa de Osvaldo. Leandro com Cassan aperta um pouco além da metade do campo, rola a bola. Aqui pelo corredor central, vai fazer o levantamento de bola. Bota o pé direito na bola, tabelinha, volta com o time do Vasco. Vai fazer o levantamento de bola para a entrada na grande área, vai cruzar, chegou a zaga. Chega a zaga do Palmeiras, faz a ligação lá no campo de ataque, olha que boa bola. Palmeiras está para a entrada na grande área. Zé Rafael dominou na entrada na grande área. Oh! A bola tocou no corpo do zagueiro do time do Vasco, vai pela linha de fundo. Escanteio para o time do Palmeiras cobrar, amigo torcedor. Vai ficar para a esquerda, escanteio do time do Verdão. É uma outra chance para o time do Palmeiras, quem sabe, desempatar o jogo em São Januário. Autoriza o árbitro. Lucas Lima levantou para a entrada da grande área. Thiago cortou, sobrou para Thiago na entrada da grande área. Gustavo subiu a zaga. Palmeiras insiste na marcação. Fora da área para o Vitor. Tentou matar, não consegue domínio. Na disputa de bola, mesmo assim, recupera pela esquerda. Dá um tapinha na bola, volta, bota atrás aí para o Lucas. Lucas volta ainda mais. Volta pela metade do campo com o Mike. Já de perna direita, levantou para a entrada da grande área, Luiz. Opa! Opa! Foi puxado pelo pescoço, o juizão disse que não houve nada. Ah, não! E na sequência, uma falta para cima do jogador do time do Vasco. O árbitro está com cartão porque a galera, né, jogadores do Palmeiras, está reclamando. O Thiago leva o amarelinho. Ficou reclamando, amigo torcedor, eu quero ouvir você no lance anterior. Jogador do Palmeiras caiu na área. Juizão vem de um. Quero ouvir você aqui no nosso app da Rádio Futebol. Jogo está parado, amigo torcedor. O tempo vai passando. Estamos completando há 7 minutos já. 7 voltas do ponteiro da etapa final. Amarelinho sendo anotado ali pelo árbitro do jogo. O árbitro da partida vai fazendo as anotações que pode ali. É, não sei não. Será que o VAR vai falar com ele? O jogo tá parado. Rafael Trace. É, ele tá ouvindo. Tá com o fone de ouvido aí. Pediu para acalmar mais um pouco, né? É, o lance anterior ele tá dizendo aqui. Espera, portanto, amigo torcedor. Vai aguardar o cartão amarelinho. Vai prosseguir o jogo. Tá parado. Jogadores do time do Palmeiras inconformados porque eles queriam que fosse pênalti, né? Ele vai anotando. Pediu para esperar um pouquinho.
Mandou um jogador do Vasco da Gama ficar quieto. Cala sua boca aí, ô. Jogo tá parado, amigo torcedor em São Januário. Deixa eu ver quem tá no 11. Alô, Jarbas. Dale Verdão. Vamos lá, rumo à vitória. Opa, essa voz aí do Adrian. Ô, Adrian, você tá me ouvindo aí? Tá vendo o jogo, Adrian? Tá concordando? Você acha que foi pênalti aí pra cima do jogo do gol do Palmeiras aí, ô Adrian? Quero ouvir você aí, cara. Jogo continua parado porque o árbitro tá falando aqui, ó. Tá esperando o VAR, né? Atender o árbitro. Tá pedindo pra acalmar. Mas que demora, né, gente? É impressionante. Estamos caminhando pra marca de quase 9. É muito chato isso aí, né? É você que tá me curtindo aí, tá ouvindo a minha transmissão, manda um áudio aqui, ó. Você também concorda comigo? É muito chato esperar. A gente fica na expectativa, né, Adriano? Jarba, desculpa, mas eu não vi o jogo. Tô entrando agora no quarto para ver o jogo. Ah, tá bom. Então depois você me fala, Adriano. Você tava só me ouvindo aí. Muito legal. Ainda o árbitro continua esperando o VAR, hein? Ele continua na expectativa do que vai mandar amarelo, né? Jogo tá parado, amigo torcedor, em São Januário. Estamos com quase 2 minutos de tempo parado, né? Olha lá, deu um amarelinho pro Zé Rafael. Vai pro VAR. Cartão pro Zé. Ah, tá, e agora tá certo. Ele tinha dado o cartão errado. O VAR apoiou tudo isso. O amigo meu diria, mas tudo isso é só pra isso, é? O amarelo, então, tinha errado. Foi pro Zé Rafael, né? Jogo continua rolando, amigo torcedor em São Januário. Vasco pega o rebote na tabelinha de novo para entrada na grande área. Olha aí, Marrone. Rolou para Rossi, para Pikachu na entrada da grande área. Pikachu na bola, batendo no cantinho, ela vai entrando. Praz! Gol do Palmeiras, espalma! Escanteio pro Vasco. Que bola, hein? Já autoriza o juizão da partida. Vem Vasco para cobrança de escanteio. Olhando para a tela do celular à direita no teclado. Escanteio para o Vasco. Na bola, Marrone levantou para a entrada da grande área. Zaga corta. Fica para Lucas. A tabela fica com ele. Busca o jogo na bola. Lança na corrida na pela direita. Abre para apoio do Mike. Vem Mike. Já no campo de ataque na pela ponta. Escapou do corte de um. Levantou. Mas que bobeira, hein? Mesmo assim, recupera o time do Palmeiras. Diogo para o Matheus, lança para o Zé. Zé na direita, vem Palmeiras, levantou para a entrada da área. Na bola nas costas, o jogador do Vasco. Foi pela linha lateral, arremesso manual, amigo torcedor. O tempo vai passando, a Rádio Futebol marca. Ig Piscina Sorocaba confirma. Estamos com 11 passados essa primeira etapa. Ig Piscina Sorocaba, a sua piscina. Vou girar o placar já. Levantamento na entrada da grande área. Apareceu Castan, botando pela linha lateral. Vem comigo, que eu vou girar o tempo e o placar em nome das óticas JCS. Vejo o mundo com outros olhos. Girando o placar. Campeonato Brasileiro em São Januário. Girando o placar em nome da corretora de seguros agora. Você está querendo fazer aí uma poupança programada? O seguro é assim, né? Programar uma viagem para Disney, o intercâmbio das crianças, um carro novo ou reforma? Corretora de seguro, segura agora! É isso aí, Jarbas Duarte! Futebol ao vivo 2019 é no aplicativo que tem som de futebol. Futebol! Oferecimento, vídeos geolocalizados, a sua empresa em primeiro lugar nos buscadores. Hoje o internauta não faz buscas pelo nome da empresa, e sim pelo produto que quer comprar. Digita no Google, vídeos geolocalizados, o mundo te vê num clique, no máximo em dois. Magras, a maior rede de emagrecimento saudável da América Latina. Na Magras, você aprende a reeducação alimentar. Caminhada com Conteúdo, uma página do Facebook, onde todas as manhãs o jornalista Jarbas Duarte interpreta textos com assuntos do nosso cotidiano. Navegue, você vai gostar. Jarbas Duarte, Rádio Futebol.
Pois é, sou eu tô aqui, ó, no app da Rádio Futebol. Palmeiras vai empatando com o Vasco da Gama com muita chuva no Rio. 1-1 em São Januário. Vai mudar. O árbitro tá parando o jogo, o Palmeiras vai mexer. Dudu com a 7. Como é que vai sair? Tentou mudar alguma coisa, tirou o William. Dudu tá em campo em São Januário. Palmeiras ficando um pouco mais ágil, hein? Palmeiras cobra o lateral lá com o Lucas. Tentou fazer a finta, dizia, acontece de novo. Ela foi pela linha lateral, arremesso para o Palmeiras cobrar. Mike cobra o lateral, volta a jogada da bola para o Thiago. Perna direita, levantou para a entrada na grande área, subiu, Pikachu testou para trás. Escanteio, Pikachu testou para trás, escanteio para o time do Palmeiras. Estamos com 14 voltas, o ponteiro da etapa final em São Januário. Prepara-se o Verdão para cobrar esse escanteio. Dudu entrou agora no jogo. Escanteio para o Palmeiras. Levantou o pé na direita na entrada da grande área. Subiu a zaga. Carimbo as costas do marcador, que é o Bruno. E o desvio acontece. Ela foi pela linha lateral. Arremesso para o time do Palmeiras cobrar. Placar de 1-1. A Sleide Blanco está passando aqui pelo meu Face. Um abraço, Sleide. Obrigado pelo carinho da audiência aí, viu? Ah, muito bom ter você aqui na nossa transmissão. Vasco vai mexer. O jogo tá parado. Alô, Sleide Blanco. Tá tudo bem aí, querida? Um beijo pra você, viu? Tá também na minha página do Face. Eu sei que time você torce. Grava um áudio aí, quero ouvir sua voz aqui, ó. Um pro Vasco, um pro Palmeiras. Em São Januário do Rio, com muita chuva. A cobrança de lateral foi feito para o time do Palmeiras, mas aí a zaga do Vasco acompanha a saída de bola. Ela vai pela linha lateral, arremesso manual para o time do Vasco da Gama cobrar. E você aqui, ó, no app da Rádio Futebol. Eu quero ouvir você aqui, ó. Onde é que você curte a minha transmissão? Você está com o app ligado aí? Grava um áudio aí com nome, cidade. Eu quero te ouvir, quero saber quem é você, aonde curte a nossa transmissão. Vem Vasco, vinha, ouviu falta. De novo, tá falta forte, hein? O Zé Rafael ficou caído, tá reclamando, Zé. O jogo tá parado, amigo torcedor. Zé vai se levantando aos poucos. É uma falta pro time do Palmeiras cobrar lá pela direita. Demora o Palmeiras pra cobrança de falta. Autoriza o árbitro. Levantou pra entrada na grande área. Vem, vem, Palmeiras. Levantou para Thiago, cortou Mike, a trajetória voltou para Lucas. Lucas escapou, botou na ponta esquerda para o Dudu. Dudu recupera, vamos Dudu. Escapou Dudu, bateu para entrada da grande área. Oh! A zaga corta, tira o perigo da entrada da grande área e volta a jogada lá atrás para a saída do goleiro. Sem nenhuma pressa, sai o goleiro Fernando Prass. Ó, o Fernando. Ah, Fernando! Fernando saiu na fogueira ali e a bola foi fora. Liga na tela, aperta, amigo torcedor. Começo da segunda etapa está melhor que o primeiro aí. O que é que você está achando? Você é um comentarista aqui, viu? Grava um áudio aí com nome, cidade. E bate esse papo comigo aqui. Vamos fazer a nossa transmissão mais interativa. 17, acabou em Floripa. O Santos venceu 2-1 o Avaí. 3 pontos o Palmeiras, o Santos, hein? Olha aí, vem de novo Vasco, dominou na entrada da grande área, vai fazer a finta, escapou, Lucas caiu. Lucas Lima por trás, leva o amarelinho. Ficou caído o jogador do time do Vasco da Gama. Jogo tá parado, uma falta perigosíssima, hein? Jogo tá parado, os jogadores do time do Palmeiras vão pra cima, né? O papo é com o Thiago. Né? Deixando o cara irritado. É uma falta que leva perigo para a meta do goleiro do Palmeiras. Danilo prepara-se para a cobrança de falta. É uma chance espetacular do Vasco, hein? O Lucas levou o cartão e está fora do clássico, hein? Está fora da próxima partida do Palmeiras, que será um clássico, amigo torcedor. É uma falta. Repara quando a bola para, como demora, gente. Não sei se você acompanha, claro, o futebol europeu. Não tem essas paradas loucas, né? É tudo lá. Pá, pá daqui, pá de lá, não é? Danilo Barcelos vai para a cobrança.
vai autorizar o árbitro, amigo torcedor, em São Januário. Já autorizou. É falta. Reclamação. Barreira continua andando, hein? Diz que foi, diz que tirou a bola onde deveria estar. Vai ajeitando agora. Olha, tá todo mundo na barreira, hein? Tá todo mundo na barreira do Palmeiras, hein? Jogadores espertos para a cobrança da falta do Vasco. O juiz conversa demais, né? Você não acha? Você tá vendo o jogo aí? Mas como conversa esse juiz, hein? Ele não tem autoridade, parece, né? Agora sim, quem que é barreira aí? Quem que tá para atrapalhar, hein? Quatro jogadores na barreira, fora jogadores do Palmeiras lá atrás. Autoriza de novo o árbitro. Vai para a cobrança o time do Palmeiras. O Vasco, aliás... O Felipe Bastos e o Danilo Barcelos. A barreira continua dando, hein? Praz no centro do gol. Danilo na bola, perna esquerda. Na barreira. Fica pro Vasco lá atrás. O campo de defesa vai fazer o recuo pro goleiro. Sai o goleiro do Vasco para fazer o levantamento de bola, amigo torcedor. O tempo vai passando. Você vai ouvir a marca de 20 já da etapa final, amigo torcedor. 1 a 1, Vasco e Palmeiras pelo Campeonato Brasileiro. Palmeiras vem aqui pela ponta esquerda, olha o Verdão, olha o Palmeiras, Lucas, rolou para Luiz Adriano de frente pro gol, para trás, Thiago. Ah não, peraí, filho. O furo que o cara deu foi... Pelo amor, ó, isso fica vergonhoso isso aí, o cara ser profissional, cara. Tudo bem, entendo, a bola tá molhada, a grama também, cara. Mas o cara chutasse, quase que ele tem que buscar a perna lá no... Sei lá onde, filho. Pelo amor de Deus, hein? Vem de novo o Palmeiras, Luiz Adriano, reclama de falta. Diz que não houve nada, da maneira que subiu, diz que ele... né? Acusa empurrão. Rossi, chegou, vacilou Vitor, na bola, Rossi cruzou, fácil. Era pra chegada no Marrone, né? Mas o Fernando Braz antecipou pra fazer a defesa. Não teve nenhuma, né? Não teve nenhuma tipo de preocupação para fazer a defesa. O tempo vai passando, a Rádio Futebol marca. Iggy Piscina confirma 20 voltas. Na ponta vem Dudu. Dudu na bola, partiu para cima na entrada da grande área. Pedalou, dominou, tentou bater no jogador Vasco. Voltou para Dudu, levantou Luiz. Luiz testou para baixo, viva a bola na entrada da grande área. Vai cruzar para a boca do gol, parou. Que chance teve Luiz Adriano, hein? Testou para baixo, né? Testou para baixo. É dificultoso na hora de você subir para meter a testa na bola quando você tá chovendo, né? Quando tá chovendo é difícil você subir com os olhos abertos, né? Jogo tá parado, tiro de meta pro time do Vasco, amigo torcedor. O tempo vai passando. A Rádio Futebol marca. Iggy Piscina Sorocaba confirma 22 voltas do ponteiro da etapa final. Iggy Piscina, sua piscina. Vem comigo que eu vou gerar o tempo e o placar em nome das óticas JCS. Veja o mundo com outros olhos. Girando pra cara. Campeonato Brasileiro, 31ª rodada, girando o placar em São Januário. Em nome da corretora de seguros, Segura Agora. Você quer poupar um dinheiro aí fácil, ó? Fazer uma viagem, né? Fazer uma reforma em casa, comprar um carro, né? Ou um barco, quem sabe, uma moto. É seguro, corretora de seguros agora. É isso aí, Jarbas Duarte. Futebol ao vivo 2019 é no aplicativo mais curtido do Brasil. Futebol. Oferecimento Mastermind, treinamento de alta performance. Sua empresa vai vender mais e melhor. Alfa Polo, a fábrica de uniformes do Brasil. Fábrica do P ao GG7. Alfa Polo e Personalize estão dominando o Brasil. Peça um orçamento para o uniforme da sua empresa. Lendo Livro, uma página do Facebook onde o jornalista Jarbas Duarte lê trechos de livros com uma interpretação notável. Navegue lá, você vai gostar. Pois é, sou eu tô aqui. O Palmeiras foi de novo, o Zé e o Luiz. Quase que o Palmeiras faz o segundo gol.
Alteração do Palmeiras, Lucas Lima tá indo embora, tá entrando Rafael Veiga. Alteração no time do Palmeiras, quase fez o gol de desempate, hein? A bola tocou no pé da trave, inclusive, que coisa, hein? Boa chance do Palmeiras com quase 25 na etapa final, amigo torcedor. Placar de 1-1. Levanta o Vasco lá pro campo de ataque, aparece para cortar a trajetória da bola bem lá atrás. O Leandro Castan. Castan recupera, volta ao time do Vasco, insiste com Veiga, Veiga tira, ela fica com o time do Palmeiras, com o Thiago, não tinha ninguém lá. Afasta Leandro Castan, rebate Matheus, na tabelinha, volta pela ponta direita. Marcelo tira errado, volta para Dudu, Dudu para Veiga, Veiga. Ô Veiga, por que isso aí, cara? Aí longa demais, aí nem com o motorzinho atrás. Vai ficar para tiro de meta, tá apontando o árbitro. Placar de 1-1. Vasco e Palmeiras, complemento da 31ª rodada da temporada 2019 do Campeonato Brasileiro. Obrigado pela audiência aí, você que está navegando aí, chegou em casa agora, está no carro, é? Onde é que você está? Alguma avenida das grandes cidades aí, que lugar que você mora? Quero ver você aqui no app da Rádio Futebol, lá em cima tem um ícone do WhatsApp, clicou ali e já vem para o meu grupo, viu? Aí você grava o áudio. Aonde está curtindo o seu nome? Pode falar do jogo, você é o nosso comentarista. Tem uma falta, o Palmeiras, o Luan vem para Thiago, Thiago para Gustavo. Tenta jogar o time do Palmeiras um pouco antes com a Vitor Luiz. Vitor vem, a tabela foi solta, dá um tapinha na bola para o Gustavo Gomes. 25, você vai ver o toque. Bola com o Praz, ruim o gramado, aparece na tabelinha, volta a zaga. Ganha o jogo, está parado de novo aqui na direita, amigo torcedor no campo de defesa. Vai sair jogando outra vez o time do Vasco da Gama. Vai cobrar o lateral aqui pelo corredor central. Mike sobe na tabelinha, volta para o Palmeiras. Marrone chega atrasado na bola. Atrasa Luan para o Gustavo. Curta para Vitor Luiz. A tabelinha foi boa, foi forte de novo na marca de 25. Henrique na bola. Henrique. Tabela fica para curta para Rossi. Rossi entrega errado. Volta a tabela, volta um pouco mais atrás para Thiago Nunes. Pede Thiago. Thiago vem. Tabela vem com o Thiago, Thiago Reis na bola, tentou empurrar na disputa o vizinho, mas o árbitro pertinho do lance para. Aponta a falta, amigo torcedor, para o time do Palmeiras cobra. Não, marcou para o Vasco, né? Ele inverteu o Gisão aí. Já vem outra vez o Vasco, cobra a falta. Aparece pela direita o Vascão, vem Rossi. Rossi para Raul, dividiu, perdeu. O Palmeiras vem com o Matheus Fernandes para o time do Palmeiras. Para Luiz Adriano. Dudu na corrida, pintou um gol de desempate do Palmeiras. Rola para o Dudu pela ponta direita. Vamos, Dudu entrou agora no jogo. Dudu, vamos, Dudu. Colou para Rafael Veiga, dividiu na entrada da grande área, bateu para o gol. Vai entrando, catou o goleiro. Que sorte do goleiro. Chegada estupenda do Palmeiras, com 27, que coisa, quase que a bola entrou, uma chance do Palmeiras desempatar o jogo, amigo torcedor. Que criatividade do Palmeiras, hein? Você vai ver a marca de 30 já já em São Januário. Campo de defesa, jogando Corinthians, apareceu o Ralf, empurra pela direita no meio campo, vem curta, Palmeiras, hein? Tenta apertar ali, o Vasco da Gama vem com o domínio. Aparece Danilo Barcelos. Danilo vem pela ponta. Boa bola, tabela boa pela direita. Vem Vasco com o Rossi, número 7. Rolou para o Thiago. Opa, perdeu. Volta o Palmeiras na sequência de falta para cima do Matheus Fernandes. Não, deixou lateral só, hein? Lateral para o Vasco. Rossi tentou, Thiago voltou. Vitor Luiz insiste na marcação de novo, Danilo Rossi. Ela foi pela linha lateral, arremesso para o Fernando Praz fazer a cobrança de tiro de meta. Em Floripa, Avaí 1, Santos 2. Bahia 0, Chapecoense, a bola está rolando. Atlético do Paraná e Cruzeiro também 0-0. É o futebol ao vivo para você que navega no ar, na terra, no mar ou num cantinho qualquer. No imenso globo terrestre. Fernando Praz cobra o tiro de meta, bota lá no campo de ataque, amigo torcedor, marca de 30, você vai ouvir já já. Veiga, Veiga na bola, dominou na entrada da grande área, vai bater, bate Veiga, carimbou o zagueiro. Não saiu a bola, mas fica fácil para o goleiro. Fernando Miguel já vai botar a resposta no jogo de pernas que lançou lá no campo de ataque.
empate aqui, o Flamengo joga lá e ganhar, né? Poucas rodadas, por 7 rodadas para acabar o campeonato. Vamos Palmeiras, mas o Vasco pega o rebote na tabelinha aqui pela direita. Olha o Vasco, vai chegando de novo na zaga, corta a zaga do Palmeiras. Atenta, Palmeiras vem com o Matheus Fernandes, tocou na bola, empurra pela direita, vai fazer ligação para o Marrone. Marrone carregou para a entrada da grande área, vai bater, bateu travado. Sai com um bola e tudo pela direita, amigo torcedor. O árbitro que não houve nada, hein? Jogo está parado de novo na direita, amigo torcedor, no campo de defesa.